que ela então se namorou. Alô, amigos, vamos a mais uma videoaula. Vou fazer uma videoaula hoje da música Dominique, né? Dominique é uma música regravada aí por muitos artistas, né? E entre eles, essa aqui, a versão que eu vou fazer, que é da banda Almas Iguais, né? Que é uma versão dançante, né? Uma versão aqui do Ritmo do Sul, né? Banda Almas Iguais, né? E vou fazer ela, tem dois solados, o primeiro, e lá no meio tem um solado de guitarra, né? Mas o solado, na verdade, serve para qualquer versão, porque o toque é o mesmo, né? Muda talvez o timbre, o instrumento, né? Mas a versão, o toque é o mesmo, ok? Aí quero mandar um alô também pro meu amigo Pastran, aí de Panambi, no Rio Grande do Sul. Pessoal gaúchado aí que gosta muito desse estilo musical, né? Um grande abraço aí para vocês, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, então vamos à videoaula desta música, né? Deixar o teclado aqui, ó, câmera mais próxima, que fica melhor de visualizar, né? Então, ela é feita original, ela é feita aqui no tom de Si maior, tá? Mas como ela é mais difícil de fazer em Si, porque ela troca de bastante tom no meio, sobe para outros tons, então eu resolvi fazer ela em Dó. Porém, eu deixei a função transpose, não dá pra ver aqui, né? Mas todo teclado tem o transpose, é um botãozinho que diminui meio tom abaixo. Então você vai tocar ela em Dó, mas o som dela vai sair em Si, no tom original, né? Então você pode tocar em Dó também, não tem problema, tocar em Dó normal e cantar também. Mas eu preferi deixar ela no transpose meio tom abaixo, né? E fazer ela aqui, tá? Ficou legal, ok? Então vamos lá. Mas aqui a videoaula é no tom de Dó, tranquilamente, tá? Então baixei, lembrando que se você vai fazer a videoaula, vai tocar junto, é bom você também fazer essa mesma, a mesma coisa. Bota no transpose, você bota um a menos, né? Que vai dar meio tom, na verdade, né? E aí vai tocando em Dó, mas vai estar saindo em Si, né? Só para pegar a videoaula, para ficar no mesmo tom. Depois, se você quiser fazer ela em Dó normal, tranquilamente, né? Aí você que vê, ok? Então vamos lá, começando, ela começa, eu usei aqui, original ela tem, ela começa com um trompete, mas eu achei bonito esse som aqui, ficou legal, né? Esse som aqui é Skyline, tem os LEAD, antes tem os LEAD, tem os vários sons ali, né? Os LED aqui, né? Tá ok? Então, o meu vocabulário aqui é meio estranho aqui, mas enfim. Aí você procura sons aí parecidos. Esse som aqui é usado para tocar também da Mulher Transgênica, do San Marino. Então tem. Eu achei legal esse som. Tá? Ele é um som que se tu pegar duas teclas junto, ele fica estranho. Ó. Mas um sozinho fica show de bola. Ok, então vamos lá, vamos ao vídeo. Primeira parte então começa aqui. No Sol, né? E aí depois ela vem pro trompete, né, que ela faz uma versão, a preparação aqui, que ele faz isso aqui, ó. Rapidinho, né? Ela vai pro Ré, faz a mesma coisa, só que em Ré. Aí
Ele vai pro Fá. Aí, Sol aqui. Agora vem pro Dó, Dominique, que sempre alegre esperando alguém que possa amar. Ó. Com seu príncipe encantado, seu eterno namorado que não cansa de esperar. Tem uma parte que faz aqui. São as duas principais que ele faz, as frasezinhas que faz no meio da música, tá? E aí vai seguindo as notas e tal, ok? Depois ele vai ter uma parte de guitarra que vai entrar aqui no meio, que é aquela parte aqui. Então vamos lá, essa parte aqui. É uma parte de guitarra bem fácil, ok? E aí, tranquilo, aí segue cantando ela novamente. Eu fiz ela até um pouco mais curta do que, porque no meio ela tem ela canta mais vezes a refrão, só que eu já cortei para vir direto para essa parte aqui, porque são as partes principais que você vai tocar, né? Que são a parte do trompete, aquela início lá, e depois essa parte da guitarra. Mas aqui, com isso aqui, você já tem toda ela prontinha para tocar. Ok, então vamos pela parte, agora a parte da mão esquerda, né? Tem bastante notas aqui, né, para fazer. Então eu vou mostrar passo a passo aqui. Começa então aqui no Dó. Fá. Dó. Sol. Dó. Fá. Sol. Agora vem. Agora vai pro Ré. Agora o Fá. Agora Sol. Ré. Sol. E aí quando ele tá cantando, ele vem e volta pro Dó. Dominique, nique, nique, sempre alegre, esperando alguém que possa amar. Com seu príncipe encantado, seu eterno namorado que não cansa de esperar. E aí vai, né? Vai seguir. Lá no meio ele vai ter uma passagem que ele vai estar no Fá, ele vai fazer passagem de Fá, Fá sustenido, Sol. Né? Enfim, você vai ver lá no meio da música, pode acompanhar a parte que eu entrei cantando, que você vai ver as notas, como é que troca, né? A parte da guitarra, então ele entra aqui em Dó, né? Fá. Dó. Sol. Dó. Fá. Sol. Dó de novo. Aí é tranquilo. Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.